Alinhamento, piloto, alinhamento, 2-2, duas filas indianas, duas filas indianas. Não está valendo. Espalha o piloto na reta do velocidade. Até a parte tá boa, vambora. Ele vai vir pra box, ele vai vir pra box. Furou meu pneu, tô entrando, furou meu pneu, tô entrando. Tudo funcionando bem aí, tudo certo? Vamos lá, respira fundo e eu concentro. Vambora. Na largada, tenta ficar de olho em tudo que está acontecendo ao seu redor. Está um pouco mais na frente, tenta antecipar alguma situação. Cuidado. Tá, deixa ele fugir não. Cola nele. Para ou continuo? Então continua, vamos lá. Vamos lá! Sucesso, Ricardo! Parabéns, meu!